Olá, boa noite. Veja os destaques do Redação TV desta segunda-feira, 20 de março. Outono começa com chuva na região metropolitana e alívio no calor. Saiba como deve ser a nova estação no Rio Grande do Sul. Novo Bolsa Família começa a ser pago. Beneficiários que não se encaixarem serão excluídos na atualização do programa. Uma análise dos impactos na sociedade do etarismo, os estereótipos e o preconceito contra as pessoas mais velhas. As comemorações do aniversário de 34 anos da Rádio FM Cultura. E as atrações da agenda cultural para esta semana. Nós começamos o Redação TV de hoje dando as boas-vindas ao outono. A nova estação iniciou agora há pouquinho, às 6 horas e 25 minutos. Um dia muito especial porque hoje também é aniversário da Rádio FM Cultura, que está completando 34 anos. E nós vamos conversar sobre essa data com a repórter Lívia Guilhermano, que está acompanhando as comemorações no palco que foi montado aqui no Mirante da TVE e da 107,7. Lívia, conta pra gente aí, muita festa, boa né? Noite, muita gente, Fernanda, subindo aí pra acompanhar. É dia de festa aqui no Morro Santa Teresa e até parece que por isso São Pedro deu aquela ajudinha e o verão se despediu com bastante chuva aqui em Porto Alegre. As temperaturas estavam bem altas e de repente caíram e o outono chegou há pouquinho, como você disse, trazendo esse pôr do sol. Vou mostrar para vocês, esse é o cenário da festa de 34 anos da nossa querida Rádio FM Cultura. Vamos mostrar para vocês um pouquinho da estrutura que foi montada aqui no nosso pátio. Nós temos nesse momento Renato Borghetti tocando com o Neuro Júnior e Pedro Borghetti. Eles estão ao vivo na rádio, na 107,7, num programa especial comandado pelo repórter Eduardo Osório e com a produtora musical Marta Schmidt. E nós estamos aqui com o diretor da Rádio FM Cultura, Kleber Grabowska. Kleber, como é então esse, como a rádio chega nesses 34 anos? Boa noite. Eu acho que a prova está aqui, a gente conseguiu reunir ouvintes, artistas e a equipe, né? Uma mobilização de todo mundo para mostrar o quanto é importante, quanto é a FM Cultura e eclética, né? Porque a gente teve Renato Borghetti, teve Egisto Dal Santo, a gente teve Clube do Choro, vai ter a Glau Barros, então tem música de todo tipo e de toda qualidade. Então acho que essa é a marca registrada da FM Cultura que a gente fez questão de trazer hoje aqui para esse ambiente espetacular. É uma festa muito bonita realmente e a rádio tem aí algumas novidades, não é? É verdade, a gente está com 34 anos, mas inovando sempre. Tem algumas coisas que estão sendo elaboradas, daqui a pouquinho vão ser anunciadas. Mas no final de semana a gente teve a estreia do Pensando Bem, o programa do Nando Gross, com o Jeremir Machado e com o Luiz Augusto Fischer, né? Um trio da mais alta qualidade. E esse tipo de parceria mostra, né, como a FM Cultura é importante no nosso ambiente, né? Que pessoas dessa qualidade, profissionais desse peso, né, assim, para informar uma parceria, estão sendo muito bem recebidos pelo nosso público e também pela nossa cultura. Tá certo, muito obrigada. Parabéns aí pelo aniversário da rádio, parabéns aos colegas que trabalham diariamente na nossa querida FM Cultura. E ao meu lado aqui também está a sambista Glau Barros, que vai tocar daqui a pouco, né? Vai se apresentar daqui a pouco aqui no nosso palco. Glau, é uma rádio muito querida dos artistas gaúchos, não é? Com certeza, é uma honra estar aqui nessa noite de hoje, numa rádio que difunde a nossa arte, a nossa cultura, em toda a sua diversidade, em toda a sua criatividade, potência, né? Nós temos muitos artistas e a gente, eu que sou uma artista independente, tenho espaço aqui. Eu já vim diversas vezes, então é uma alegria e a importância, né, de estar aqui e a importância de se ter esse espaço, né, depois de muita luta, que alguns anos atrás a gente estar novamente aqui celebrando a FM Cultura é fantástico. Vida longa. Exatamente, você tem aí 30 anos de carreira. Né, e sempre teve espaço aqui, tanto na nossa rádio quanto na TV também. Exatamente. E muitos, o nosso estado e também hoje fora daqui,
consegue acessar os seus artistas, né, através dessa rádio e da TV públicas. Isso é muito gratificante, né, e os profissionais que fazem parte dela são extremamente competentes, queridos. Eu tenho um carinho muito grande por fazer, acho que faço parte dessa família também. Com certeza, parabéns a ti, né, e aos colegas que fazem parte dessa história. A gente vai liberar a Glau, que vai apresentar daqui a pouquinho aqui no nosso palco, que acontece aqui no pátio, né, das nossas emissoras. E a gente vai falar mais sobre os 34 anos da rádio, ainda nessa edição, com uma reportagem da Simone Feltes. Eu volto daqui a pouquinho para falar mais sobre o outono. É com você, Fernanda. Que maravilha, Lívia. Leva o nosso beijo. A gente aqui está aqui no estúdio, mas querendo estar tá, ainda bem que tu está trazendo para a gente as informações dessa festa aí tão bonita. Eu também faço parte dessa história aí, deixa eu me gabar um pouquinho, né? Mas logo mais a gente volta a falar. Lívia, obrigada. E mudando de assunto, o ministro do Trabalho e Emprego, Luiz Marinho, veio ao Rio Grande do Sul para participar de uma série de compromissos envolvendo o caso de trabalho análogo à escravidão na Serra. Antes de participar da audiência da Comissão de Economia da Assembleia Legislativa, ele atendeu centrais sindicais e concedeu uma coletiva para a imprensa, onde falou sobre a legislação trabalhista. O ministro Luiz Marinho começou a agenda pelo Rio Grande do Sul por Bento Gonçalves. Lá, ele conversou com vinicultores e esteve no alojamento onde os 207 trabalhadores foram resgatados no final de fevereiro. No início da tarde, ele almoçou em Caxias do Sul e depois seguiu para Porto Alegre. Aqui, na Assembleia Legislativa, ele seguiu o debate sobre precarização do trabalho e sobre as denúncias de trabalho análogo à escravidão. De acordo com o ministro, é preciso humanizar as relações de trabalho e, a longo prazo, revisar a legislação trabalhista. A reforma trabalhista, o desmonte da legislação trabalhista, a não valorização do contrato, a negociação da coisa formal, aumentou significativamente. Essa é a percepção que nós estamos tendo, que isso provocou aumentar a relação trabalhista. Nós vamos atuar, portanto, para provocar que a gente antecipe e evite. Eu acho que, do jeito que ficou a terceirização, do patamar que ficou, com a amplitude que ficou, ela está provocando, inclusive, entendimento errôneo por parte das atividades econômicas. Isso é preciso ser olhado. E amanhã, o governador do estado, Eduardo Leite, também vai ter reunião com o ministro do Trabalho para tratar dessas questões. Agora a gente muda de assunto para falar de etarismo. Você já presenciou alguma situação de preconceito contra pessoas mais velhas? Um caso de etarismo ganhou repercussão recentemente, quando duas alunas de Bauru, São Paulo, debocharam de uma colega afirmando que com 40 anos não se pode mais fazer faculdade. Para a gente entender o impacto do etarismo, para além desse caso, a gente conversa com a psicóloga doutoranda do programa de pós-graduação em psicologia da PUC, a Ana Maria Bert, que está aqui conosco no estúdio. Então, Ana Maria, explica para a gente assim, né, o que, que é o etarismo e como ele se manifesta. Bem-vinda aqui ao Redação TVE. Obrigada, Fernanda. Então, muita gente acha que ele é um conceito novo, porque a gente está ouvindo falar sobre ele agora. Mas, na realidade, ele já existe há mais de 50 anos. Inicialmente, ele foi pensado justamente para descrever essa discriminação que as pessoas mais velhas sofrem. Mas, conforme o preconceito ele foi sendo trabalhado em pesquisas, foi entendido que, na verdade, se trata de um tratamento negativo para qualquer faixa etária. Então, por exemplo, quando as pessoas dizem que odeiam crianças, isso também é uma forma de etarismo. Ou, por exemplo, que nem a gente está vendo muito agora, que está tendo os protestos em relação ao novo ensino médio, e são protestos realizados por adolescentes, muita gente acaba desqualificando, achando que adolescentes não poderiam estar se manifestando, não tem que falar sobre isso, não tem propriedade. Isso também é uma forma de etarismo, na realidade. Sim. Então, essa idade, né, a faixa etária, seria o alvo, e aí isso pode variar, né? Pode ser com mais jovens ou mais velhos. Perfeito. Nesse sentido também, dá para a gente pensar assim, diferenças no tratamento dessas idades
com relação ao gênero, né? É, por exemplo, há uma reclamação das mulheres que muitas vezes mais velhas elas recebem mais críticas, né, ao corpo, à aparência física, do que os homens. Isso tem relação também com o etarismo? Tem muita relação com o etarismo. O envelhecimento, ele é um processo pelo qual todo mundo está passando o tempo todo, né? Ele é natural, é uma coisa que está dada com o tempo. Mas, principalmente, quando a gente está pensando nas mulheres, isso é visto como uma doença. Então, quando a gente está pensando nessas características físicas que tu falou, quando aparece qualquer marca de envelhecimento numa mulher, como cabelos brancos, linhas de expressões, tudo isso é visto como algo grave e que precisa ser combatido, precisa ser remediado. Então, a gente sofre mais nesse sentido também. Inclusive de valorizações de características, de trejeitos, muitas vezes infantis, que as pessoas desejam, nessa sociedade machista que a gente vive, que as mulheres tenham. Por exemplo, dependência emocional, econômica, vulnerabilidade. Então, vale para esses dois lados. Sim. E tem formas, né, da gente observar, seja na linguagem ou outras atitudes para reduzir, né, esse etarismo, combater esse etarismo? Certamente a gente pode observar, assim, uma das coisas mais importantes para a gente combater isso é sair dessa mentalidade nós, eles, que é muito comum no preconceito. Então, para a gente valorizar uma característica nossa, por exemplo, a juventude, a gente acha que a gente tem que desvalorizar o oposto, que seria a velhice. A gente tem que romper com essa dicotomia. E outra coisa, assim, que eu acho que é bem importante em relação ao preconceito, isso vale para qualquer tipo de preconceito, é a gente reconhecer que todas as pessoas têm preconceitos e podem reproduzir isso. Porque, assim, eu fico muito preocupada com a cultura de cancelamento que a gente está vivendo e que a gente viu nesse caso. Então, essas jovens, elas acabaram sofrendo... Claro, elas cometeram um erro, né? Mas elas acabaram tendo que sair da faculdade, elas sofreram ameaças de violência, inclusive de feminicídio. E quando a gente está fazendo esse tipo de coisa, quando a gente tem esse comportamento um pouco sádico, e eu digo que é sádico porque a gente sente prazer em apontar aquela pessoa é horrível, preconceituosa e eu não sou. A gente está essencializando o preconceito, como se ele fosse uma característica de pessoas ruins e não um problema social que todo mundo precisa prestar atenção. Sim, você aponta aí o problema de ter se tentado combater, né, esse preconceito delas, reproduzindo outros preconceitos, então a gente acabou tendo um prejuízo duplo, triplo, né, isso foi bem ruim, né. Eu quero agradecer demais a sua entrevista à Ana Maria Bert, que é doutoranda, né, do programa de pós-graduação em psicologia da PUC, psicóloga. Muito obrigada, viu, por nos ajudar aqui a entender o etarismo, né? Acho que muita gente, eu mesma, aprendi bastante com essa entrevista. Obrigada e uma boa noite, uma ótima semana para você. Obrigada, Fernanda. Obrigada por me receber. A gente que agradece. E começaram hoje os pagamentos do novo Bolsa Família. E atenção, o programa está sendo atualizado e alguns beneficiários que não se encaixam nas regras vão deixar de receber o benefício. Aqui no estado, cerca de 630 mil famílias devem receber o auxílio. Tem acesso ao benefício as famílias com renda de até R$ 218,00 por pessoa e que estão com os dados atualizados no Cadastro Único. Há 3 anos, Fernanda e os 3 filhos moram no bairro Chapéu do Sol, no apartamento pago aos pouquinhos pelo Minha Casa Minha Vida. Ela cuida sozinha dos meninos e trabalha como recicladora. A partir de agora, pelo programa Bolsa Família, além dos R$ 600, vai receber um adicional de R$ 300 por ter 2 filhos menores de 6 anos e mais R$ 50 pelo mais velho, de 11 anos. Para isso, há contrapartidas, como frequência escolar mínima e vacinação em dia. É uma ajuda grande, entendeu? Eu não deixo de levar eles no posto, não deixo de fazer o acompanhamento certinho para não perder, né? Porque é a única renda que eu tenho. Porque antigamente era minha mãe que me apoiava, hoje estou sem ela, então não tenho mais ninguém na vida. Então é só eu e meus filhos. Deus que os meus filhos nasceram, eles vivem do bolsa, né? Então não tem como não dizer que eu não dependo deles. A família da Fernanda é um retrato da situação de grande parte daquelas que recebem o benefício. Mulheres, chefes de família, cuidando dos filhos. A renda como recicladora não garantiria o mínimo. Não, porque é uma renda muito pouca. Então não daria nem para manter aqui.
Neste mês de março, o Bolsa Família vai incluir 694 mil novos beneficiários em todo o país. No Rio Grande do Sul, 66 mil cadastros serão suspensos por não se encaixarem nos critérios. Ao mesmo tempo, 30 mil famílias que estavam sem receber passam a fazer parte do programa. O cancelamento de cadastros está relacionado, na maioria dos casos, a famílias compostas por apenas uma pessoa que recebiam o Auxílio Brasil e não se enquadram nas exigências atuais. Em Porto Alegre, 21 mil pessoas devem ser excluídas. A Prefeitura está organizando mutirões para que a população atualize os dados e faça o cadastro único, o registro básico para os programas sociais. Na capital, 97 mil pessoas recebem o Bolsa Família. As políticas de renda mínima, todas elas de proteção e necessárias, elas são uma boa porta de ingresso na proteção, mas nós ainda estamos desenvolvendo e consolidando as portas de saída dessa política. E, portanto, os critérios de exigibilidade, ou seja, de contrapartida do beneficiário, né, são cada vez mais importantes, que é o que assegura a proteção a criança do ponto de vista da saúde, a proteção e o ingresso na escola e o que assegura, então, o vínculo e a adesão à política pública. Não se trata, portanto, como muito creem pessoas do senso comum, né, de que simplesmente é ganhar o dinheiro. Não, é aderir a uma política de forma continuada, acompanhada e prestando contas sobre estes benefícios. Eu desejo um futuro melhor, principalmente para eles. Eu espero que eles estudem, espero que eles façam uma coisa melhor do que eu parei no segundo ano e não fui mais. Mas eu espero que eles sigam um futuro bem diferente do meu. Que eles progridam, sejam uma pessoa melhor. Agora nós vamos novamente falar com a Lívia Guilhermano, que está lá no mirante da TV, numa das vistas mais bonitas da cidade, acompanhando a festa de aniversário da FM Cultura e tem mais informações sobre o início do outono aqui no estado. Fernanda, nós temos uma estação de normalidade. O que significa isso? O Laninha, que atuou nos últimos 3 anos provocando estiagem aqui no estado, já terminou. Não terá o dia. Com isso, nós teremos com o meteorologista Flávio Varone hoje à tarde e ele nos explicou quais são as consequências para a nossa agricultura. Falou um pouquinho também de esperar para as próximas estações. Vamos conferir. Essa chuva ainda do início do outono ainda vai favorecer algumas lavouras do verão, até o pessoal que plantou mais tarde, né, em função da seca, da estiagem, né, alguns produtores plantaram um pouquinho mais tarde, essa chuva do final de março, né, início de abril, aí deve trazer algum favorecimento maior, principalmente o pessoal que plantou soja mais tarde. E a regularidade da chuva do outono, né, ela vai favorecer principalmente a safra de inverno. Então, vai trazer umidade suficiente para o solo e vai aumentar o nível dos reservatórios. E aí o pessoal vai ter tranquilidade, né, para trabalhar melhor a sua safra de inverno. Ano passado, nós tivemos uma safra de inverno muito boa e a tendência, né, com a perspectiva e os dados que nós temos hoje, as análises que nós fizemos hoje, a tendência de uma condição bem favorável ao longo do outono e também durante o próximo inverno. Então, a chuva do outono, o retorno dessas condições de chuva bem distribuída, chuva mais frequente, volumes até um pouco mais elevados em alguns momentos, vai favorecer realmente aí as culturas de inverno, onde o pessoal já começa o tratamento de inverno durante o outono. E a instabilidade que marcou o início do outono, ela deve seguir em todo o estado. Vamos conferir a previsão de amanhã. Podem ocorrer pancadas de chuva em todas as áreas. Na faixa leste, as precipitações ocorrem já pela manhã. O outono começa com temperaturas ainda altas. Em Porto Alegre, a mínima de 22, máxima de 28 graus. Variação entre 19 e 31 em Caxias. Em Rio Grande, os termômetros sobem de 21 para os 26 graus. E a gente volta a falar sobre o aniversário da nossa FM Cultura.
São mais de 3 décadas de comunicação pública, valorizando a diversidade da cultura, da música e da produção de artistas locais. E nesta data em que a emissora completa 34 anos no ar, a gente preparou uma matéria para destacar as pessoas que fizeram parte dessa história desde o início. Depois de um período de testes, era inaugurada oficialmente no 107,7 do Dial, a FM Cultura. A partir deste momento, gostaríamos que nossos ouvintes compartilhassem de uma cerimônia muito especial para nós, da Rádio FM Cultura. Naquele 20 de março de 1989, o Rio Grande do Sul ganhava, na frequência modulada, uma rádio pública, com foco na qualidade e na diversidade. Alguns equipamentos da época, como o reprodutor de fita de rolo e o de fita cassete, só são usados hoje para manusear arquivos. Mas o Magrão, operador de gravações desde 1990, que vinha de outras emissoras, conta que a FM Cultura entrou no ar com a aparelhagem que tinha disponível. Trabalhava com equipamento transistorizado, um pouco já começando o digital, e aqui voltei para completamente analógico, completamente diferente. Queimava a válvula. Queimava a válvula e tinha que trocar o fusível para permanecer no ar. Para vocês, assim, o sentimento de começar uma coisa nova? É de uma expectativa muito grande, assim, de participar da mudança. Uma mudança com conceitos. A FM Cultura sempre investiu na programação musical, a começar pela MPB e também a música erudita, onde o Dil está desde a chegada na rádio. Tem um público que gosta muito e também não tem muito onde escutar esse tipo de música em outras FMs, né? Então é um espaço que ficou desde o início assim, definido como algo que faz parte da programação da FM Cultura. O pessoal entra em contato, manda mensagem, às vezes ouve alguma música, não conseguiu pegar o nome do intérprete, algo assim, entra em contato, manda um e-mail. Mas acho que são dois nichos fortes, assim, a MPB e o clássico aqui dentro da rádio. Mas a programação musical vai muito além e atinge vários gostos. A equipe usa critérios de seleção que privilegia os clássicos dos vários gêneros, mas está sempre de ouvidos atentos para trazer tudo o que vem de novo na cena musical. Os contrastes, várias formas, assim, de construir e de conquistar o teu ouvinte, né? Porque tu apresenta uma música conhecida, uma tradição, um clássico, mas ao mesmo tempo tu já está lançando aí uma coisa que está surgindo hoje, que não, o pessoal que hoje já estão gravando em home studio, né? Hip hop, do funk, né? Da MPB, da canção, né? Do choro, do samba, e de ter essa comunicação com o ouvinte também, né? Ouvinte de música e de notícias. Em tempos em que as FMs tradicionalmente não abriam espaço para o jornalismo, a FM Cultura foi uma das pioneiras, e com pluralidade, como conta a Lena Kurtz, eterna apresentadora da TVE, que passou por longo período pelos noticiários da FM Cultura. Aqui as pessoas sempre tiveram voz e vez, mesmo quando elas não tinham ainda, ou porque não eram conhecidas, ou porque contrariavam, né, diretrizes, enfim, elas sempre tinham espaço aqui. Todos os temas que perpassam pela nossa vida diária foram sempre tratados aqui com muita abertura, procurando se ouvir sempre todos os lados possíveis, né, para que o nosso ouvinte, que sempre foi um ouvinte qualificado, ele tivesse condições, né, de refletir, né? Essa era a nossa, vamos dizer assim, essa palavra sempre foi assim o nosso lema, né? Reflexão, permitir a reflexão. Com respeito aos ouvintes, aos artistas, às fontes, à sociedade, a FM Cultura dá mais uma volta no plano e completa 34 anos de atividades. Tem um selo de qualidade, né? Que é construído pela equipe, pela audiência, pelos ouvintes, pela comunidade artística, né? Porque a gente
fortalece a cena musical, divulgando o que acontece. Está sempre em transformação, sempre fomentando coisas, daqui surgem ideias legais, porque as pessoas são dedicadas, né, à música, à poesia, à cultura, à literatura, à música erudita, à música brasileira, enfim, o teatro, o cinema, né, tudo que possa assim, englobar a criação humana. Eu espero que ela continue fazendo muitos outros 34 anos. A gente também, né? Especial demais essa equipe, o nosso máximo respeito. E a gente segue falando de cultura, porque quem curte filmes clássicos de terror terá boas opções nesta semana. Nós vamos conferir essa e outras dicas na nossa agenda cultural. A Cinemateca Capitólio vai exibir filmes de terror produzidos na década de 1930. Entre as obras norte-americanas, uma das primeiras versões de O Médico e o Monstro, o clássico de ficção científica que explora o embate entre Dr. Jekyll e Mr. Hyde, de Robert Stevenson, teve várias adaptações para a sétima arte. As sessões acontecem em horários variados. Mais informações no site da Cinemateca Capitólio. Eu fui criança. Na Sala Redenção da URGS, o ciclo apresenta documentários de Eduardo Coutinho. Nesta quarta-feira, ao meio de 30, o público poderá conferir Babilônia 2000. Na programação também está Edifício Master, obras em que o cineasta dá voz a pessoas comuns sobre aspectos importantes da vida no lugar onde moram. Outras informações no site da sala. Duca Lendecker sobe ao palco do Teatro São Pedro nesta quarta às 8h30 da noite. O show será intimista. Com o violão, o artista vai atender a pedidos feitos semanalmente pelos fãs via redes sociais. O repertório terá canções que influenciaram a trajetória do cantor e compositor. Daqui a alguns anos vou mudar de cidade. A banda paulistana Big Up se apresenta pela primeira vez em Porto Alegre. Será na quinta-feira, às 9h, no Bar Agulha. Os artistas fazem uma mistura de reggae e rap com a música brasileira cheia de swing e ainda elementos do candomblé. No Ocidente Acústico, também na quinta, às 9h, grandes nomes do pop e do rock gaúcho homenageiam o produtor e músico Carlos Eduardo Miranda, nos 5 anos da morte dele. Entre eles, Júlio Reni e Frank Jorge. Dezenas de artistas devem marcar presença na casa do bairro Bonfim. Você cantava sempre o mesmo rock and roll nos meus sonhos. E hoje o Redação TV encerra com as comemorações de aniversário da Rádio FM Cultura. Nós voltamos com a repórter Lívia Guilhermano, que está lá no mirante da TVE e da FM Cultura. Glau Barros. Obrigado, gente. Obrigado. Aqui na a festa Cultura, de aniversário da Rádio FM Cultura continua. Nesse momento, Glau Barros está ali no nosso palco, acompanhada de Tiago Ribeiro no pandeiro e também de Paulão do Pandeiro. A gente encerra, dia, né, o jornal, início, o Redação TV de hoje, desejando a todos uma boa noite. E vamos ver se a gente consegue pegar uma palhinha da Glau para encerrar. Fiquem aí com o samba de Glau Barros. Uma boa noite, até amanhã. Então, com um clássico do samba, na voz da Alcione. Saca. Quando as minhas pernas não puderem aguentar, meu corpo junto com meu samba. Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com meu samba, o meu anel de bamba entrego aqui.
ao sambista mais novo o meu pedido final. Antes de me despedir, deixa ao sambista mais novo. A gente finaliza aqui a nossa festa no Morro Santa Teresa, com esse show, celebrando os 34 anos da FM Cultura. Agradecer a presença de todos vocês, audiência, nossos queridos ouvintes, da 107,7. Vida longa, FM Cultura. Obrigada, Cláudio Barros. Viva o samba. Olá, boa noite. Boa noite. Começa agora o Repórter Brasil. E estes são os destaques de hoje. Aquecimento global. Novo relatório das Nações Unidas alerta que 80% da população mundial vive em locais sem condições de se proteger das mudanças climáticas. Ataques criminosos no Rio Grande do Norte completam uma semana. Após a transferência de mais detentos nos últimos dias, governo federal confirma repasse de 100 milhões de reais para a segurança do estado. Relançado, Mais Médicos prevê 15 mil novas vagas, prioridade para profissionais brasileiros e incentivo de até 120 mil reais para quem permanecer no programa por 4 anos. E a estreia da nossa série especial sobre o Imposto de Renda. No primeiro episódio, você vai ver como preencher corretamente a sua declaração. A gente abre esta edição fazendo novamente um alerta sobre a crise climática. A Organização das Nações Unidas divulgou hoje um relatório do IPCC, sigla em inglês para Painel Intergovernamental sobre Mudanças Climáticas. O documento indica que, até agora, as ações para conter o aquecimento global não foram suficientes. Então nós vamos conversar agora ao vivo com a Vanessa Casaleno, que está em São Paulo, e vai detalhar para a gente as conclusões, então, desse painel, né, Vanessa? Boa noite. Isso mesmo, Pedro, Lara, boa noite a vocês, boa noite a todos. Segundo o painel intergovernamental sobre mudanças climáticas da ONU, são necessárias medidas urgentes para se garantir um futuro sustentável. Esse relatório compila estudos recentes sobre o aquecimento global causado pela ação humana. E como vocês disseram, afirma que mais de 80% da população mundial vive em áreas de alto risco e sem condições de se defender, de se proteger. Diz ainda que os desastres naturais vão atingir as pessoas de forma desigual, que as sociedades que menos contribuíram para o aquecimento vão ser as mais afetadas. E pontua também que quem vive em regiões vulneráveis, como os países em desenvolvimento, tem 15 vezes mais chances de morrer vítimas de secas ou de enchentes, como as que atingiram São Sebastião, no litoral norte aqui de São Paulo, no mês passado. Cientistas lembram ainda que os líderes mundiais concordaram em 2015 em reduzir o aquecimento global em 1,5 grau em uma década, mas que esse aquecimento já cresceu mais de 1 e caminha rapidamente para mais de 2 graus. Com isso, a última década foi a mais quente em 125 mil anos. Os impactos são eventos climáticos extremos que devem acontecer com mais frequência, riscos ainda para a segurança alimentar e para a oferta de água no planeta. Pedro e Lara. É uma corrida contra o tempo. Obrigado, Vanessa, pelas informações. Em Belo Horizonte, uma menina de apenas 10 anos de idade mostra que meio ambiente e mudança climática são, sim, conversa de criança. E que a esperança por um planeta melhor passa por essa nova geração. Você se lembra o que fazia quando tinha 10 anos? Brincava, estudava, assistia TV? Pois então, a Júlia Duarte faz tudo isso, mas o que ela mais gosta de fazer no meio da sua rotina de criança pode até te surpreender. Ela luta pelo planeta. A Júlia, com 10 anos, tem um projeto em defesa do meio ambiente. A ligação dela com a natureza é muito forte. Através das minhas aulas online, que eu estava na aula de ciência, a gente estava estudando sobre conscientização ambiental, mudanças climáticas, e aí isso me tocou muito, sabe? Eu fiquei bem preocupada, porque eu gostava tanto de natureza, de bicho, e eu pensei assim, nossa, eles estão em perigo, eles estão correndo risco. Dentro de casa, ela teve todo o apoio. A família também é engajada na causa ambiental e deu suporte para a Júlia desenvolver seu projeto Pequenos Protetores do Planeta.
Nós tínhamos já uma concepção, eu e o pai, né, uma concepção de cuidado com a natureza, que era natural nosso, mas sem esse pensamento ambientalista. Isso a gente não tinha, né? Era uma coisa natural. E aí, quando a Júlia solicitou, que nós vivemos um tempo fora da cidade, quando nós voltamos, Júlia manifestou, foi interessante que esse gatilho veio dela. Já não veio da gente. Vendo uma menina tão jovem lutando pelo meio ambiente, já deve vir outra bem famosa à mente, Greta Thunberg. E não é nenhuma coincidência. A jovem ativista sueca é uma das inspirações da Júlia. People are suffering. People are dying. E aí eu pensei assim, se ela consegue, eu também consigo. A luta da